can't shake this feeling. You got lost within my mind. All the wrong ways to make it right, but my soul ain't steady. Every night's a new bite. And baby, you can warm me. Baby, you can warm me. Cross your heart and hope to die. Estamos então aqui de novo para o grupo A e estamos aqui com os problemas com o microfone, já está tudo resolvido. E então estamos então o Another Way to Play contra os Balas e... Opa, vamos ver, espero que seja um jogo interessante. Até agora têm sido todos, têm nos surpreendido bastante. Então temos do lado dos Balas o Fein, o Million, o B, o Nop e o QR. E do lado dos Another Way to Play temos o Shimi, o Surim, Black Dildo, What Matters e AEK. E vamos ver. Eles estão a entrar no Palace. Já foram três. Três. Headshot. Muito fácil. E está lá. Primeira ronda muito fácil para o Another Way to Play. E 4K do What Matters. Pois é. O que achaste? Mano, eu achei que aquilo foi uns bons headshots. Aquilo já parecia o screen. Aquilo foi muito bem jogado, ele matou logo 3 no início, matou outro e o colega arrumou, podia ter sido o Ace, era bonito ver um Ace aqui, mas não foi agora, ainda não foi, será que vamos ver neste jogo um Ace? Opá, no torneio era fixe. Era fixe saber um Ace. Mas vamos lá, aqui o Million e arrumou com o Odd Mothers, arrumou com ele. O que é que nem sempre para dar-lhe? E agora vamos ver. Está no connector. Ui, foi um contra o outro. Mas o Underpass... Eles estão indecisos, será que vamos andar a pass? E... estão todos, estão outros lados coladinhos, todos coladinhos no underpass. Será que vão...
Um B. Tempo Apartments. Está aqui o Eik. Estão aqui então. Está aqui no, na carrinha. Será que os vai matar a todos? Será que consegue? Eles vão puxar Apartments. Faini e Eik. Eik já matou. Já matou. Muito bem, muito bem. Já foram dois, já foram dois. Três, duas kills a Eik. E muito bem por parte aqui dos Another Way to Play a meter mais uma ronda e 2 a 0 para eles, os balas sem hipótese, mais uma vez. Estão muito fortes eles, os CTs. Estão muito fortes. Rapaz, estão a jogar bem. Eu gostei logo do início de Wild Mothers, a primeira ronda e ele destruiu completamente e deixou sem hipótese os balas mesmo. Agora vamos ver aí, é que vai ver. E onde será que vão os terroristas? Os terroristas estão a avançar short. Estão a avançar short, já viram a janela. Está lá Nop. O B agora, o que é que ele vai fazer? O que é que vai fazer? Já não vê ninguém, já não vê ninguém. Ele vai saltar então para a janela, conseguiu o salto. Muito bem. Temos aqui QR no Connect, já conseguiu pegar uma M4 dos contra-terroristas. Será que agora vão ganhar a ronda? E consegue então matar KPR. E agora o que é que vai fazer? Está 5 para 1. Os balas vão conseguir então meter a ronda. Vai ficar 2-1. Muito bem por parte dos balas. Muito bem. Boa kill de B. E pá, ninguém estava à espera. Não, parece que este grupo vai ser o mais interessante. Ninguém estava à espera do 2-1. Todos estávamos a esperar aqui o 3-0, como o habitual. E os balas conseguiram surpreender muito bem a ganhar isto. Muito bem mesmo. Agora temos então o que é? Temos aqui Surim no mid. Tem smoke, está smokeado. Ele já viu um, disparou e falhou. Surim vai voltar. O que ele vai fazer? E temos um gajo, puxou rampas. Já está a entrar. Mandou uma flash, mandou uma molotov, mandou outra flash. Vai aparecer nos escadas. Será que ele vai ver? Não consegue. Ele entra muito bem, já está no site e vai morrer. Morreu o Wild Mothers. Agora temos Surim, vai picar, picou muito bem. Muito bem, grande bala. E agora o que ele vai fazer? E morreu. Surim sem hipótese, morreu. E temos então aqui B. Ele lança uma flash, muito bem. E pegou na op. E agora o que vai tentar picar? Vai tentar picar. E está lá, Shimi já era. Temos agora só Eik contra 2, já era. Muito bem, 2 a 2 para os balas, incrível. Incrível mesmo, do nada os balas começaram a dar a jogar. Começaram a jogar. Mas vocês ainda têm dinheiro para fazer aqui um baizinho. Eles ainda podem rodar isso outra vez. Sim. Está a ser interessante agora o jogo. É, mas eles compraram 3 P150, 2 USPs e eles têm 3 AKs, 1 AW e 1 M4. O Kisurim a puxar underpass e o que é que ele vai fazer? Ok, ele tentou picar. Estou a picar Ferrini, ainda não consegue. E boa tentativa. Agora temos aqui Nop, já está muito bem. 4 para 2, 4 para 1. E o que é que pode ser? Pode ser o 3-2? Não, Surim ainda está vivo. Surim ainda está vivo. Duas balas, falhou e já era. Surim não conseguiu matar com duas balas. Foi mal jogado, e ali, morreu para ele. Ele tinha mandado ganhar de shot e podia ter pegado na capa e de ir embora e feito o dia. Mas queria mais, estava com fome. Rapaz. Mas valeu, foi bem jogado por parte dos balas, já conseguiram dar o comeback e ainda não deixaram os Another Play chegar às 3 rondas. Yeah. Foi mesmo uma reviravolta inesperada. Temos aqui Million, ele está nas rampas. E já era, bom tiro do Wild Mothers, matou o QR no short. Agora temos quem? Temos Shimi. Shimi já se apercebeu que está alguém no short. Ele está a mandar granadas. E bem, B não gostou. B recuou. B é capaz de ir para o A. No, é, vai mesmo para o A ou vai buscar a bomba. Vai buscar a bomba e vai mesmo para o A. Agora temos aqui Million. Ele já viu. Tenta picar. Está à espera dele. Já viu e muito bem. Boa kill. E agora está no jungle. No jungle. Será que vai conseguir matá-lo? Está escondido no canto. Eles podem aparecer do CT. Tenham cuidado que eles podem aparecer do CT. Então apareceu do CT e matou. Matou muito bem. Boa visão. Ih, que bala agora de Shimi. Já eras, Bia. Shimi mata 2. Temos agora Million para 2. Será que ele vai conseguir meter a ronda? E vai. Já era. A Eik conseguiu então destruir Million e 3-3. Então aqui para os Another
8 play. Estávamos a ver um jogo. Não estava à espera de ser um jogo assim. Estávamos a ver um another 8 play muito forte logo no início. E agora chegam os balas e. E mostram que também são fortes. E mostram que também estão aqui para ganhar. Mostram que estão aqui para ganhar. E. Epá, vamos ver. Isto está a ser um jogo mesmo. Até agora estou. É dos jogos que estou a gostar mais de ver, porque está a acontecer muita coisa que ninguém estava à espera. Ainda só vamos em 6 rondas, mas está a ser um jogo interessante. Temos aqui então QR. Estão ainda a pensar onde é que vão entrar. A Fainy já disparou ali para a carrinha. E eles estão indecisos e não sabem onde entrar. Milan está nas rampas. Está a pensar. Agora Fainy estava a batir. Ok. Ele está nos apartments. Acho que eles sabem que ele está lá porque ele já disparou. E vamos ver o que é que vai acontecer. QR mata então o One Mothers. Temos aqui Milan. Ele está. Under Palace. Então, façam o favor de o matar. Não viu? Viu agora e matou. Está lá. Milan mata um. Fainy está a voltar. Vai ajudar os companheiros. Vai então mid. E eles estão a avançar pelo connector. Vão plantar a bomba. Mas ainda não chegou lá. Ainda estás longe. Fainy. Mas não foi preciso. Não plantaram a bomba. E está lá 4-3 para os balas. Muito bem jogado. E está a ser muito renhido. Eu gostei do momento em que os balas, estamos sempre a dizer isto, mas é verdade, do momento em que os balas conseguiram então fazer aquela ronda, ou seja, nós estávamos para 3-0 e foi 2-1, e a partir daí os balas mostraram-se aqui na partida que estão a ser, que são uma equipa que está aqui para ganhar. Agora foi mal, eles estão a ser ali, foi demasiado rápido e Milian matou 4, se não me engano. Foi muito rápido, nem deu para fazer nada. Eles começaram a rushar, então, rampas. E assim que é jogado, limpou logo tudo. Milan com uma facilidade incrível. Muito bem jogado, então, por parte dos balas. 5-3 para os balas. E vamos lá ver. Fainy está a ir à frente. Temos aqui Milan, é o único que está no ar. O que é que ele vai fazer? Ainda não viu ninguém. Fainy, ele disparou e está lá. Matou um Milan. Eles pensam que. Pode ser. Está a esconder-se, Black Dildo, matou muito bem. Agora temos aqui Nope, já sabe que ele está no window, não acertou, agora vai ter com ele, vai mesmo ter com ele e o que é que acontece? E já era muito bem por Nope e conseguiram então o 6-3, muito bem a equipa dos balas, conseguiu afirmar-se muito bem na partida depois do rape que pareciam que ia levar, mas muito bem mesmo. Pois. Agora temos então. Acho que os baixos estão. Está forte, está muito mais forte dos balas, ok? Porque também estão a ganhar muitas rondas. Mas o Another Way to Play acho que. Consegue lutar por esta ronda. E já foi. Milan já viu, já pegou e já era. Vai mais um, Milan mata dois. Estávamos numa situação de 4-3. E vamos ver. Vamos ver no que é que isto dá. A bomba está a chegar ao B. E ele está mentão. Ele não vai arriscar a Milian e. Já era. Surim mata Milian. E agora? 3 para 2. A bomba está plantada para as balas. E vamos ver. Vamos ver o que é que eles vão fazer. Aqueles dois conseguem. Para a ronda. Ok, eles parece que vão. O que é que achas que eles vão fazer? Save? Yeah, eles conseguem dar save nisto. Principalmente, eles devem conseguir sacar aqui um bom forte aqui. Sim, é eles estão a precisar mesmo de dinheiro. Se tu vais ver, os balas estão. Se mesmo que percam uma ronda, ficam bem, não é? O objetivo não é perder rondas, não é? Mesmo. Mas eles estão bem a nível de economia. Agora os Another Way to Play começaram a perder rondas. Eles foi 2-0, 2-1, 2-2. 3-2 para os balas e depois é que. Quando é que ganharam outra? E depois só ganharam outra muito mais à frente. Vê lá, na sexta ronda é que eles ganharam. Temos aqui Milan, ele está nas rampas. O que é que ele pode fazer? Milan, estou a gostar de ver jogar, está a ser um jogador que entra, mata e limpou aquilo tudo. Muito fácil. Agora temos aqui o B.
Ele pode aparecer pelas costas. Pode aparecer pelas costas. Ele está nas escadas. Ele está nas escadas e matou. Matou muito bem. Muito bem. Agora temos Million. Million. Vai. Esse é teu. E já está. Limpou. Limpou sem... sem dizer boa noite. Limpou. Está feito. Arrumou. Muito bem. Million. Ele está em... Milan está em primeiro, com 17 kg. Agora temos aqui uma pausa. Desconectou-se um jogador. Mas como vocês podem ver, Milan está a dominar isto. Milan está com 17 kg. E está... Se isto fosse no matchmaking, era... Eles estavam a ser totalmente carregados. Yeah. Sem dúvida, totalmente carregados. Não vamos tirar o mérito, porque a equipa são eles todos. E se calhar se fosse o Milan sozinho, de certeza que não fazia isto. Os outros jogadores também, pronto, têm um mérito porque contribuem para sempre para alguma coisa. Por exemplo, se formos ver quem está em último, agora não sei se era o Fainini, mas o Fainini está com 2 kills e está com 4 assistências. Se calhar 4 dessas assistências podem ter sido as do Milan, ou seja, ele tira a vida quase do Milan, vai lá dar um tiro. E se calhar nós estamos a dar demasiado mérito ao Milan, enquanto o Fainini é que fez o trabalho todo. Estou a dar um exemplo, ok? Mas o Milan está-se a destacar imenso. Porque ele vai, mata, limpou. Já era. Mas estou a gostar, os balas estão... Eu estava a apostar no Another Way to Play para ganhar isto. Yeah. Depois de ver as duas primeiras rondas. Mas quando assim que vi os balas a ganhar a terceira ronda, isso mudou tudo e agora eles estão a dominar. Vamos ver depois como é que eles jogam na segunda parte. Mas vamos lá, temos Million. Gosto bastante deste jogador. Vai lá. Nossa flash, muito bem. Vai entrar então aqui no A, nas rampas, está smokeado, ele consegue ver. Aparece lá, tu vês que leva já um tirinho. Ora bem, eles estão no A. Os CTs estão no A. A bomba, como sempre, fica na T-Base. Pois é. A bomba, como sempre, fica na T-Base. Não compreendo. Vejo que é sensacional. Chimmy já foi. Foi trade Chimmy. Ok, muito bem. Temos então os jogadores no mid, já foi Milan. Ah, falhou muito bem. Muito bem agora para o Black Deal, conseguiu limpar Milan. Um jogador importantíssimo na equipa dos balas. Vamos ver como é que eles se safam sem ele. E parece que se safam mal. Mas não interessa. Eles ainda têm dinheiro para comprar na próxima ronda. E o que é que vai fazer B? O B, se conseguisse tirar algumas armas... Não era mal pensado. Não era mal pensado se ele conseguisse tirar algumas armas. E aí vamos ver o que é que vai acontecer. Ele está aí sorrateiramente pelo Palace. Tem uma smoke. Será que já passaram os 8 segundos? Já passaram os 8 segundos. Ele está a esperar que alguém apareça. Ele tem de limpar pelo menos alguém. Pelo menos alguém tem de ir. Pelo menos alguém tem de ir. Ele vê. Já foi um. Muito bem para ver. Ih, que bala de sorim. Sem hipótese para ver. E então, já era. Já era. Está 8-4 para as balas. Esta ronda foi do Another Way to Play. E... será que agora eles conseguem então ganhar? Já ganharam uma. Mas se tu reparaste, assim que o Milan foi-se embora, eles perderam. O Milan tá, é um jogador, todos os jogadores que estão na equipa são fundamentais, mas o Milan está-se a destacar muito e é um jogador que tem de evitar que ele morra. Agora temos aqui Nope, pode picar, na boa, tranquilo, é só ele aparecer, aparece lá, vai mandar, Molotov, mandou e já era. Já foi, muito bem. Nope, muito bem, boa kill. E já foram dois. Agora esta foi de B. Não foi Nope, só fez assistência. Está surim na kitchen. E agora aquele que ele vai fazer? Ui, não faz nada. E agora? Entra B, muito agressivo. Ele tenta no scope, falhou no scope. Tenta outro, falhou. E agora o que ele vai fazer? Já estão dois na kitchen. São dois na kitchen. O que é que pode fazer? Surim está a dope. Agora temos Nope, manda para lá uma flash. Está a proteger a bomba. Black Deal fica fechado, morreu. Mata os dois. E temos agora Surim. Falha o tiro, Surim e morreu. Morreu muito bem agora por parte dos balas, a ganharem a ronda, 9-4, e está a ser de veras interessante ver isto depois do que pá, do que se viu, não é? O Another Way to Play dava a dar muita expectativa e caiu. Mas ainda não desistiu, eles estão a tentar e vamos ver. Pode estar a correr mal esta parte, porque se calhar podem jogar melhor até, yeah. Mas não sei, vamos ver. Agora Milan. Muito bem, manda aqui uma bala incrível, bom spray. Agora o que é que ele pode fazer? Esperar o gajo do jungle, já chegou, matou, já era. Está lá outro. E ele não viu, já foi mais um e já está Million. Como assim? Incrível. Eles sabem que está ali um, já mandaram nade. O que é que ele pode fazer?
Ele está-se a esconder, não tiraram vida. Ele está-se a esconder, o que é que ele vai fazer? Aparece um, já era. Milan está lá. Milan... está... está-lhe a furar. Tem cuidado, olha aqui, esse é perigoso. Milan planta a bomba, mesmo naquele cantinho, mesmo sorrateiro. Ok, plantou a bomba muito bem. Agora esperar 40 segundos, isto vai explodir. O que é que temos? Fainí. Fainí. Ok, Surim. Surim está tá perdido. Está perdido no mapa. Está perdido. E ele, será que eles plantaram a bomba? Será que não? É que eu não sei. Eu não sei ver. Surim, vai lá. Entra aí, maluco. Já era. Viu pela sombra. Fainí e matou muito bem. Muito bem jogado, Fainí. Aproveitou por ver a sombra do jogador e conseguiu matar. Então, bem jogado. E... vamos lá, 10-4, última ronda em toda a primeira parte, balas a ganhar, 10-4, e eu não estava à espera disto. Eu também não, sinceramente. Eu também não estava à espera disto. Se vocês vissem a primeira e a segunda ronda, não estavam à espera disto, de certeza, caiu muito o Another Way to Play, entrou muito forte e depois parece que morreu. Agora temos aqui Surim, tentou picar mid, mas já perdeu muita vida. Agora temos Black Dildo, o que é que ele vai fazer? Eles sabem que está no Palace. Já puxaram B. Está um no short. Que bala! Bom tiro. Headshot. Agora vai. Está 3 para 4. E eles estão em vantagem. Another Way to Play. A bomba está no B. Estão aqui. A Yak. Ele sabe que está lá. E já era. Muito bem, B. A matar. 3 para 2. E eles ainda podem ganhar. Os balas ainda podem meter esta ronda. Como assim os balas ainda podem meter esta ronda? Falta 1 minuto e 10. E vamos lá. Vamos lá, temos aqui KPR. KPR, está a entrar no short. Está a entrar no short. Sabe que está ali um, já era e... não, ainda não. Já foi, já viu outro entrar na kitchen. Muito bem, vamos lá ver o que é que ele faz. Surim fica flashado. Sabem que ele está short. O que é que vai acontecer? Eles estão a marcar, estão... está complicado. Será que ele vai conseguir entrar? Ele vai tentar, vai picar já era. E muito bem, agora Surim... aproveitar, então, e a matar KPR e 10-5 para os balas. E vamos ver agora o T-Side. Vamos lá ver. Eu gostava de ver como é que eles vão jogar, porque eles jogaram muito bem as duas primeiras rondas. O Wild Mothers fez ali aqueles espetaculares na primeira ronda, fez 4K, só depois caiu muito. Temos aqui Milan a dominar quase o jogo. Milan e Via estão a ser dos melhores mesmo, não pelas kills, mas... basicamente pelas skills, mas estão a mostrar que querem ganhar isto. Estão a mostrar que querem ganhar isto. Os outros também. Mas estes estão mesmo a entrar e a destruir. Vieram aqui para destruir. Vieram ao análise para destruir. E é isso que queremos ver. Yeah. Isso é o mais importante e fundamental. 10-5. Basta 6 rondas e não perder nenhuma. E está a GG para os balas. Vamos lá ver Million. Será que vamos ver mais headshotzinhos do Wild Mothers? Agora desta vez é de Glock. É mais complicado. Mais complicado. Temos eles a estão a puxar Palace. Estamos a ir Palace, eles também estão em rampas. Eu vou matar aí rampas. Ok, temos aqui a Ayek. O que é que ele pode fazer? Nada. Ele está flashado KPR. Entrou a Ayek. Não, foi Surim que matou muito bem. Eles estão aqui. Ele está a 3 de vida e já era. Já era KPR. Muito bem. Agora vai. Muito bem para o Black Deal. Já matou o Fainí. E agora o que vai fazer? Million, é a tua vez. É a tua vez, Million e B, os melhores. Vá lá, só vai. E já era. Já era. E muito bem, grande bala. Mas já sabem onde é que ele está. Ele tanto já era. Estava muito disposto, mas valeu a oportunidade. Parabéns aí ao Another Way to Play por ter ganho esta ronda. Muito bem jogado também por parte deles. E agora, o que é que achas? O que eu acho é que eles têm que manter essas rondas agora por enquanto, que eles já estão com um pouco de ninguém, não é? E aproveitar esta vantagem que eles têm sobre os CTs para recuperar as rondas. É que agora eles ganharem fica 10-9 e a distância começa a diminuir. Pois é, vamos ver então. Vamos Surim está aqui a ver se alguém avança rampas. Está escondido a ver se alguém avança rampas. Ok. A bomba está com ele. Ali Black Dildo com a bomba, já está a avançar, muito bem, o Admada está a voltar para trás, Black Dildo, ele vai entrar, acho que vai entrar. Está só a pensar no momento certo para entrar, mas ele tem a bomba, tem cuidado que tu tens a bomba. Vamos lá ver então, a Yak, o Admada, já entrou, limpou e está lá,
O Ademars limpou o headshot muito bem. E agora o que é que vai acontecer? Surim já era, Surim já foi. E temos agora Bia. Bia, será que vai fazer alguma coisa? Ele já viu, falhou. Ih, mal jogado. Mal jogado agora por Bia. E temos KPR. KPR pode fazer nada e está lá. Another way to play, mais uma ronda ganha. E 7-10. E os balas continuam na frente. Mas os another way to play... Vão caçá-los. Ganharam duas. Será que agora vamos ver outra vez eles a ganhar uma? Não. Eles não pistola da SPS. Só se ali o B mandar os rondigos. Sim. Podemos ver isso. Mas aqui o B. O B está aí para o short. Vai ajudar aí o short. Mas então aqui... O Nop, ele está à espera, ninguém avançou rampas. E temos Surim. Surim no... à espera de alguém ali. Já foi. O B já era. O B já era. Surim matou e o B já era. E já não há Juan Dix. Agora temos 4 para 2. Vantagem para o Another Way to Play. E os balas, o que é que podem fazer? Está a ficar mal, rapaz. Está a ficar mal. Vai aparecer. Será que vai aparecer ali? Olha aí o Ayek. Olha o Ayek. Eles estão aí. Já viram que ele está ali no connector? Já era. Muito bem jogado agora por Shimi. A meter a ronda. Muito bem. Foi bem pensado. Yeah. Foi bem pensado. Bem jogado mesmo. Foi... eles sabiam que ele estava no connector. Mandaram uma lotava para que ele saísse. E já era. Limpou ali o jogador. Muito bem. Ah, está na hora da verdade. O que é que achas das compras? Eu acho que... Eu não sei se vai ser um bocado difícil para os CTs defenderem, porque eu sei um pouco de utility, mas principalmente para um mapa como o Inferno, os CTs têm a vantagem porque eu sei mais Mirage. Utility para o Inferno. Eu gosto do Inferno. Eu sei que é Mirage. Prontos, basicamente vocês perceberam, a Mirage é preciso mais utility. E o Inferno também, não é? E basicamente se controlares o mid, está ganho. Está ganho. Está ganho. Controlas o mid, está ganho. E temos aqui o Shimi. O Shimi está a tentar tomar controle dele. Ele já sabe que está a dar um short. Ele falhou o spray. Ele está a disparar para o smoke, mas sofreu dano. Ok, temos Shimi, o que é que ele pode fazer? E nada. Faini está a controlar os apartments, sabe ver se está tudo tranquilo, a ver se está tudo mesmo para defender certo. E temos aqui KPR. Eles estão a achar que é B, eles estão a juntar ali no B. Aí é que já foi, já matou o Million. É pena. Mas já reparamos um bocado também que se o Million morrer, a equipa deixa rendimento. Ah, eles têm que mostrar agora que sem ele conseguem matar rondas. E eles estão na T-Base. Eu vou matar na T-Base. Vou matar na T-Base. E... eles estão 5-4. Faltam menos 40 segundos. Estão 5-4. Morreu só o Million. Para mim, até agora, dos melhores jogadores que estamos a ver. E vamos lá ver. O Admothers. Ele está a ir... para onde? Está a ver se ele aparece. Não aparece ninguém. O Black Deal está a juntar-se a eles dos apartments. Vamos lá ver. Então... KPR, eles já estão aí para o B, eles já estão a pensar assim, estes malucos devem de ver. Agora eles vão entrar, muito agressivo. Muito bem, já vai, eles já entraram então ali no B. E a bomba está parado de plantar. Está parado de plantar a bomba, já não há tempo. E bom, bem jogado, boa ronda, bem jogado. E bem jogado por parte da equipa defender, não é? Sim. Porque o Another Way to Play demorou muito a entrar e quando entrou, entrou mesmo à jabardice. Pois foi sim. Uma jabardice total. E 11-8 para as balas, conseguiram a primeira ronda e agora é que começou, não é? Estamos aqui Surim, vai tentar tomar controlo do mid. Já viu um, não viu nada, estava flashado. Ele vai ver agora e já viu, falhou. Estamos mal assim, ele está a morrer da Molotov e já era. Mal jogado agora, temos Million. Olha, o B matou, muito bem, B matou, temos Shimi. Como é que é Shimi? Será que vamos matar hoje? E vai, ele viu alguém no connector e disparou, mas não acertou. A bomba então ele pegou nas rampas e eles vão fazer o quê? Eles estão a pensar em B. Eles estão a recuar. Eles estão a recuar do Palace, eles estão a pensar em B. O KPR está aqui a segurar as rampas, mas agora está a olhar para o Palace, ok? Ele está à espera que o Black Deal avance. Avança lá o Black Deal. Já era, Black Deal já era. KPR jogou muito, mas muito bem. E será que é ronda pós balas?
Tem que ser, não podem perder aqui o 5x2, não é? Principalmente com a utilidade que eles têm. Mas tudo pode acontecer. É que 5x2 é muito. E já era. Já era. Muito bem. Fainy fez aqui trade. E agora vamos ver. Shimi. Shimi está para 4. O que é que tu vais fazer, Shimi? Não sei. Tu vais ser. Vai levar o rape. E levou. B, muito bem a matar. E já era. Shimi já era. 12-8 então para os balas. E a ver, vamos. A ver, vamos. Porque os balas agora é que começaram a ganhar. Agora estão em eco. Está em eco aí o Another Way to Play. E duvido que ganhe. Duvido que ganhe porque é muito forte. É muito forte os balas. E acho que um jogo que seria muito interessante ver era balas contra lixos. O que é que achas? Acho que é um jogo bastante interessante entre as duas equipas. Os lixos, se jogassem como conseguiram jogar no outro jogo, pronto, Chaves depois jogou bem e tal, mas acho que esse é um jogo de veras interessante. Eu não sei se vamos jogar algum jogo a prolongamento hoje, não é? Mas mais uma ronda então para os balas, 13-8, e cada vez mais perto da vitória que estão os balas, muito mais perto então com Another Way to Play. E agora? Agora eles compraram. Epá, não sei se vão conseguir. É que os balas estão muito fortes e eles basta começarem a ganhar uma, já foi tudo. Já foi tudo. Eles estão bem. Eles é assim, tem aquele jogador que mata muito e depois tem aquele jogador que não mata tanto, mas ajuda. Ok? É. Tipo. Está uma boa equipa, fazem um bom trabalho de equipa e é isso que os define. Agora já arrumou tudo e já arrumou e está feito. 14-8 para os balas e estamos cada vez mais perto dos 16 e a vitória dos balas também está muito perto. E eles agora estão outra vez sem dinheiro. Pois. Esse não está a correr muito bem. Não está a correr muito bem para o lado dos Another Way to Play. Entraram muito forte, mas depois caíram. E isso não foi nada bom. Se eles conseguissem manter o ritmo, isso é que era. Eu acho que se eles conseguissem manter o ritmo, eles destruíam o torneio todo. Yeah. Eu acho que as duas primeiras rondas foram muito fortíssimas, só que depois, tipo, faltou qualquer cena, parece que se esqueceram, não sei. Mas nas duas primeiras rondas estavam muito fortes e depois desapareceram totalmente do jogo. Atualmente, não, porque conseguiram ganhar algumas rondas, mas os balas superaram muito. A bomba está então perdida no A. E agora vamos ver, está uma situação de 5 para 1. O Admadas está com P250 e o que é que vai acontecer? É que eu não sei mesmo o que é que vai acontecer. O Admadas, não sei, acho que ele não vai dar save disso. E já era. Já era o Admadas. A bomba está então difusada. 15-8. É que foi bom fake. Foi muito bom. Exato. Eles rodaram todos, deixaram o fake limpo para eles plantarem e ganhar dinheiro extra que eles precisam. Sim. Acho porque. Foi bem, foi bem. Mas cada vez mais perto da vitória, as balas. Sem dúvida está a ser um jogo interessante, por um lado, porque estamos a ver. Os Another Way to Play não estão a jogar mal, mas os balas estão a jogar melhor em equipa. É essa a cena. Os balas estão a jogar melhor em equipa e isso é que está a definir então a vitória, que, pá, que quase de certeza que vai ser então dos balas. Porque. Pá, não sei, estão a ser melhores em equipa e isso definiu, basicamente. Porque os Another Way to Play entraram fortíssimos. Mas não mantiveram, isso foi a pior parte. Se eles mantivessem o jogo, de certeza que iria tomar outro rumo. E se calhar os balas eram esquecidos mesmo. Mas pronto, foi, não tiraram mérito. Ainda faltam mais dois jogos para os Another Way to Play. E vamos ver. Vamos ver como é que eles estafam, pode ser que ainda passem. E está GG, 16-8 então. Para os balas e foi um jogo. Um jogo bom. Então, conta lá, tua opinião, o que é que achaste então aqui deste jogo mesmo? Foi o que tu disseste, basicamente o Another Way to Play não mantiveram o ritmo e deixaram-se levar pelos balas. Os balas jogaram bastante bem. Pois foi, eu estava a ver assim. Assim que começou o jogo, eu vi o Another Way to Play muito forte a entrar. Logo o Admadas a matar 4
easy, mesmo deadshot, está feito, arrumou a primeira ronda. Segunda ronda, arrumaram fácil, só que depois os Valos conseguiram superar, ganhar o 2-1 e a partir daí foi sempre a abrir. Os Another 8 Play conseguiram ganhar umas rondas, mas os Valos foram superiores. E então voltamos já daqui a bocado com o próximo jogo, então até já.